E aí, beleza? Bom, a gente vai contar nosso segundo dia de viagem pro Petar. No primeiro a gente acabou não indo em caverna nenhuma, né? A gente chegou meio tarde lá. No segundo dia a gente chegou até que cedo no parque, 10 da manhã, mas tem muita gente, feriado de carnaval. Teve que esperar das 10 até 1 da tarde para conseguir entrar. Bom, mas enquanto isso também deu para experimentar uma piscina natural que tinha lá dentro do parque, né? É bem bonita também. E a Cachoeira do Couto também, que dava para ir sem guia, porque todo o resto no parque você tem obrigado a entrar com guia, né? Qualquer caverna ou trilha lá. O Peludo não tá deixando eu falar muito, que ele quer aparecer, senão não ficar quieto. Fala oi, Peludo! Fala oi! Ele não tá querendo falar oi, não. Bom, então é isso, vamos lá conhecer a caverna, essas cachoeiras nesse dia de hoje. Vamos lá? Vai ficar escuro aqui. Vai ficar escuro. Oi, oi, oi. Mas o que eu vou fazer aqui depois, né? Vai? Se você passar, beleza. Esperar ele sair lá agora. Depois vocês vão por outro caminho? Não. Tem que passar todo mundo nesse buraco mesmo, assim? Vai ser possível passar com esse negócio aqui que me deixa aranha? Né, mas o problema é que, olha lá, você entalou, olha lá, pronto, nunca mais. Vai calcificar. Agora vai começar a cair gotinhas aí, Vai calcificar. Meu Deus do céu. Nossa, gente, vocês não estão entendendo aqui. Olha lá, ficou preso. Já passou. Não. Como que é a sensação de nascer? Meu Deus.